Ah, você vai pro lado aí, galera. Quem é pro lado? Fala, galera, beleza? Tudo tranquilo? Não sei se tá pegando meu áudio aqui, mas ainda vai gravar um vídeo aqui. Eu decidi gravar um vídeo aqui. Não sei se vocês estão vendo lá. Aquela que o cabo tá apontando aqui, ó. Essa garrafa não, aqui, ó. Não, dá o um zoom. Onde aquela tá garrafa, lá. Aquela garrafa lá no canto. Mas vai ter assim, vai cada um de nós vai ter que acertar três vezes. Aí tem que girar o... Aí cada vez que girar, tem que acertar três vezes. Se não acertar três vezes, cada um não acertar três chances. Se não acertar uma... Ó, tipo assim, quem acertar mais, toma uma bolada. Quem acertar menos. Quem acertar menos, toma uma bolada. Vai quem começar? Quem vai começar? Vai eu. Sim. Segundo participante, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai, agora sim! Voar, subir. Nossa, moleque errou! Peraí, vem aqui do lado. Fica a bola de cima, tá bom? Vai. Nossa, é tudo ruim, Não. Mais uma vez, eu consegui para você estar. Então, como nós não explicou, vale só direto. Só direto, não vale bater na parede sim e acertar nela. Bater na parede e pingar, porque aí não vale, né, gente? Não vai valer. Aquela sarrada no ar. Faz um passinho do romano. Vai rodando. Vai. Cara, é muito ruim, mas não tô vendo só eu que vai. Tem o Juninho. Montei lá, como é que você compra? Não, tá aqui não, que chuta. Chuta logo. Ah, sou eu que vou dar mesmo. Então, galera, é a última rodada. E quem não acertar vai todo mundo que levar bolado. Vai. 1, 2, 3. Cagada. Tá batendo? Vamos. 15, 10. Nossa, fala com a bola aí logo. Já tô mirando, ó. Ah, nem tô zoando, mano. Eu acho que eu tô. É a última dele. Não vai passar. Beleza, galera, espero que tenham gostado do vídeo aí. Agora fiquem com as boladas. Todo mundo vai bolar, tipo, todo mundo. Cada um vai dar um chutinho. Tipo, eu dou um chute nele e o Ravel vai dar outro chute nele. Vai ser assim, dois chutes cada um. A primeira bolada é do Ravel. E o cara jogou pra frente a bola ainda. Beleza, agora o segundo é o Ravel. Nossa, pode ir. Pode ir. Nossa, que bolada. Agora é a vez do Juninho. Nossa, que vesgo. Ai. Ah, ninguém acerta, mano. Esse foi o vídeo, espero que vocês gostaram. Deixe seu like, compartilhe no nosso canal. Se inscreva no canal, vai ajudar pra caramba. Comente aí embaixo mais tempo.